Estou olhando só, galera. Aí, galera. Sapateia. Graças a Deus. Que pulo, hein? Vem cá, garoto. Isso, galera, aqui. Aqui que tá na boca do peixe, galera. Aí aqui, não, olha o tanque de guloso aqui. Lambari, acabou de comer. Acabou de comer lambari e com a rede do rio na boca. Que droga. Deixa eu me furar aqui ainda. Ali, ó. Vai pra vida. Pera aí, calma. Não quer ir pra vida não? Então pera aí. E aí, galera, meu amigo, não tem como voltar a piar pra dentro. Coitado, vou fazer soltura desse aqui mesmo. Vai se embora, garoto. Aí, ó. Nossa senhora, rapaz do céu! Garoto! Oi, rapaz! Pegou na cara! Tô com piaba viva, piaba morta, o peixe não tá querendo! Vem cá, garoto! Azulão bonito, rapaz! Olha só! Ah, garoto. Calma. Nossa, pegou bem pego, hein? Calma. Vai. Aí, galera, olha o tamanho. A gordura. Nunca imaginava que ia pegar aqui no fundo, aqui na rede do rio. E pegou. Agora que tá, hein? E essa isca dele aqui. No. Pegou bem pego, no. Rapaz, que azulão. Olha aí, galera, ó. Bonito, hein? Tô levando só um. Acho que eu vou levar mais esse aqui, tá? Acabei de soltar um ali. Acho que eu vou levar esse aqui. Levar pra gente comer em casa. Tem um pra gente comer no barranco hoje, no acampamento. E acho que vou levar esse aqui pra comer em casa. O resto vou soltar tudo. Muito bonito, hein? Olha. Caramba! Acho que vem, deve ter. É, parece que é o sócio que fica esse capinho, só pra chover. Lógico que é muito baixo. Não, nem mais. Agora é peixe. Soltou não. Tucuninha. Aí, galera. Opa. Calma, garoto. Aí, galera. Vai pra vida, garotinho. Ó, paradinha. Vazou. Troca a bateria. Olha aí, galera. Que lugar top que a gente tá hoje. Na hora que nós saiu não teve como mostrar que tava chovendo. Meu parceiro já tá lá já, né? Eu vou lá ajudar ele agora.
pro acampamento, né? Pra ficar de boa, bora, sossegado. Comer um peixinho frito, passar uma carne. Só não vai beber cerveja hoje. Barreira, o barreiro tá lá na frente, então, lá. Daqui dá pra ver as casas. A água tá bem baixa ainda, mas tá subindo. Aí, moçada, tem até um varal já. Tomando tipo nas barraquinhas. Caindo. Daqui a pouco tem carne assada. Pescador bruto aí, ó. Ui, já que o fogo pegou mesmo? Ai, que beleza, olha. Ui. Bom demais. Olha o quintal de casa aí, ó. Deixou a boinha pendada aqui assim, ó. A traíra veio e pegou. Olha o tamanho da bichona. Agora, viu? Já foi. Tá com... Cadê ela, hein? Vem cá, tava quietinho aí debaixo do caiaque. Vazou já. Pegou um veneno. É, não viu que já foi, não, né? Só que mordeu meu pé, já tinha mordido. Eu trago ela pra você, pra ver se é. A soltura no limpo. Tá bom. Vamos que vamos, né? Ó. Com certeza traíra, quer ver? É tucunaré, olha. Tucuninha. Pegou bem pego, rapaz. Eu pensei que era traíra. Nervoso. Vem cá, garoto. Pegou bem pego. Pegou na cara, na boca. Ó. Calma, rapaz. Não, pegou no oi não. Ih, não vai conseguir abrir a boca não. Tá agarrado. Tenta tirar com a mão. Esse aqui é o mais perigoso. Merda. Calma aí, garoto, vou te ajudar. Isso, abre a boca. Não
caso dá certo. Aí, ó. Pegou com vontade. Vazou. Mas tá gravando, né? Vai lá. Se quiser, entra com a aranha. Não vai sair, não? Vazou. Isso aí, Raul. Parabéns.